Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a um conjunto de vídeos que eu farei aqui sobre a Action Pele Fácil, que é uma action que eu produzi para você tratar com muito mais facilidade a foto, né, o seu retrato, enfim, qualquer tipo de fotografia que você tem. Lembrando que isso aqui não é uma aula de retouch, tá? retouch é um outro tipo de trabalho, requer muito mais tempo e é uma arte. O que eu quero fazer aqui é diminuir o tempo tratando as suas fotos. Bom, sem mais delongas, eu tenho essa foto aqui. Ela tá muito bem feita, muito bem produzida. E eu tenho no meu lado direito aqui, ó, uma série de AI de Photoshop que ao clicar, eu praticamente já tenho a edição. Então vamos clicar aqui, ó, vou clicar na IA, que quer dizer inteligência artificial. Vou clicar, e você pode ver que ele vai pensar um pouquinho e depois se finalizar esse pensamento, já vai ter o tratamento da pele, ó. Tem o um antes e depois aqui, ó. Tá vendo como uma, uma deu uma bela melhorada? E eu consigo melhorar é, aumentar ou diminuir esse tratamento através da opacidade, tá vendo? Se eu deixar no 100%, fica muito artificial, né? Fica parecendo aquelas peles de boneca e tal, e não é a ideia. Então eu vou diminuir, vou deixar mais ou menos uns 67%. Acho que tá um resultado bem agradável aqui. Vou apertar Command Shift E e vou... Já uh, achatar as camadas, né? Então virou uma foto sem camadas. O que eu vou fazer aqui? Eu vou melhorar um pouquinho. Então eu vou dar um super zoom aqui. Vou corrigir essas linhas de expressão, tá? Então, ó. Eu tenho duas opções, tá? Eu posso usar a ferramenta Laço, que eu vou selecionar aqui, ó. Essa linha de expressão. Terminei de selecionar, botão direito. Tem aqui é Content Aware. Ou você pode, é, se tiver em português, colocar sensível ao conteúdo. Ele vai fazer uma análise e vai dar o ok, tá vendo? Ele já corrigiu, né? Ou eu posso usar também a ferramenta carimbo. O que, que é o carimbo? Eu aperto o S, que seria esse aqui, né? Aqui em cima eu diminuo, aumento o tamanho do meu pincel e eu vou copiando e colando, ó. com o mouse. ele pegar a melhor ó, eu vou manter um padrão né vou pegando bem do ladinho aqui o sensível ao conteúdo que o Content Aware também funciona muito tá é que esse é um trabalho mais manual mesmo para você ter um pouquinho mais de precisão se diminuir, diminuir essas linhas de, de, de expressão aqui ó é tudo um trabalho bem manual então ó, basicamente ó, já está pronto se você parar para pensar não tem muito que corrigir nessa foto aqui se você quiser deixar tirar essas espinhas aqui eu posso usar também de novo content-aware mais importante é o trabalho da pré-produção na verdade assim a maquiagem né? então se a make não for muito boa você vai ter mais trabalho na pós né? então a ideia é você não perder muito tempo de Photoshop mas se for o caso né aí ó. e de repente se essa pinta aqui te incomodar eu também consigo remover ó, no Content-Aware Super simples, selecionou Ok Prontinho ó. Já está tratada É uma série super rápida, vai ter vários vídeos onde eu vou mostrar aqui Várias formas de você tratar A, suas, a pele das suas fotos usando aqui O Pele Fácil, tá? O link Para você adquirir o Pele Fácil está na descrição desse vídeo Qualquer dúvida que tiver é, Deixem nos comentários. Tamo junto!